essas são as cores do verão na Palanque. Você tem que vir pra cá, viu? Se você se veste do 48 ao 56, não pense duas vezes. Agora tá muito mais fácil ainda comprar na Palanque, sabe por quê? Você gosta do azul? Dá uma olhada nesse conjunto. Olha que bonito que ele tá, né? Muito lindo. A bata com detalhe aqui na manga, olha que lindo. Aqui também você pode usar assim, mais em cima, ou no ombro caindo. Aqui, olha, detalhe na capri também. Tá saindo R$29 a peça, tá? Cada peça. E aí você chega aqui na seção de azul, olha, e monta os conjuntos lindos, que tem muita roupa. Por exemplo, no azul. Aí você gosta do verde, você vem pra essa seção aqui, já tem um exemplo também pra você. Enfim, a Palanque facilita de todas as maneiras. De segunda a sábado eles fazem 4 vezes, de domingo em 5 vezes. Tem muitos endereços também, vai ter um pertinho de você. Tem Santana, Tatuapé, Vila Mariana e Pinheiros. O telefone pra saber mais perto é o 5083-9909.